Fundo a equipe do Rio Claro, já abre o leque aqui pelo setor esquerdo com o Celso, domina, prende, chega, né, por ali na marcação, o camisa de número 11, o Adriano, ligação de ataque, soltou, boa bola para Cordeiro, lá vem descendo, olha o Cordeiro, lá vem descendo o Rio Claro, soltou pelo meio, bico da grande área pelo setor canhoto, mais à frente com o Ítalo, fez um 2 com o Vitor Hugo, ficou no vácuo, recupera Paulinho para a equipe do Rio Claro, e está jogando, olha a equipe do Rio Claro, e tenta acelerar o contra-ataque, vem descendo o Cordeiro, abriu pelo setor direito para Rodolfo no cruzamento do Rio Claro com o Giovani, ficou mais à frente com ele, lá vem Juninho pelo setor canhoto, vai lançando, chegou mais à frente ali pro Cordeiro, ajeitou, perna direita, bateu pro gol! Fala assim, lateral pra equipe do Rio Claro, o forte do futebol é aqui na Amizade FM. Olha o Rio Claro, não consta da... Mas eu vou contar pra você uma história, então, você não conta pra ninguém. É. Na IPTV, há muitos anos atrás, quando eu comecei... Ah, fui fazer uma entrevista. Mas eu lembro que foi o Marcelo. Ou faz dois, só que tem por fazer. Paulinho, Leonardo, bom passe ali pro Rodolfo na direita, fez o cruzamento, rasteiro, o goleiro Kaique ali, a bola vai voltar ali com o Rio Claro, contra-ataque ali, 3 contra 2, olha o passe do Léo, posição legal pro Rodolfo, cara a cara com o Zé Lucas, bateu, defendeu o goleiro, a bola voltou, Leonardo bateu pro gol, bateu pra fora. Oh!